Todos sejam bem-vindos a mais um episódio do programa Apocalipse Revelado. Programa em que, versículo a versículo, estudamos o livro do Apocalipse e vemos a revelação de Jesus Cristo neste mesmo livro. Tem sido é uma aventura e já vamos na quarta visão de João, a visão das cenas do grande conflito. No episódio anterior, que eu recomendo que possam assistir primeiro do que este, nós Vimos a primeira cena, a cena que introduz toda esta visão. E vimos que nesta primeira cena, ou seja, em Apocalipse 12, do versículo 1 até o versículo 15, temos os personagens do grande conflito. Jesus e Satanás são os personagens principais do grande conflito e nesta terra estão representados pelos seus representantes. E do lado de Jesus temos a Igreja Verdadeira, o povo. Que tem a mensagem dos apóstolos, o povo que obedece aos preceitos, aos preceitos de Deus, aos preceitos de Cristo, e também um povo que está assente na doutrina de Jesus Cristo. E Do outro lado temos o poder de Roma, poder este que tentou perseguir, destruir esta mesma igreja. Vimos então também nas, cenas do, nas sete cenas do grande conflito, que a, esta primeira cena foi então o quê? e a apresentação de Cristo e a sua igreja contra Satanás e o seu poder na terra, ou seja, Roma. Vamos então continuar e ver as próximas cenas do grande conflito. Vamos estudar o resto do capítulo 12 de Apocalipse. Em Apocalipse 12, 7 a 9, diz o seguinte. Então houve guerra no céu. Miguel e os seus anjos batalhavam contra o dragão. E o dragão e os seus anjos batalhavam, e não prevaleceram, nem mais o seu lugar se achou no céu. E foi precipitado o grande dragão, a antiga serpente, que se chamava Diabo e Satanás, que engana todo o mundo, foi precipitado na terra, e os seus anjos foram precipitados com ele. Vimos aqui, e já vimos no episódio anterior, onde falava que com a sua cauda, uh, ou seja, com a sua mentira, como vimos, Uh, lançou sobre a Terra um texto dos anjos. Aqui vimos um bocadinho em mais detalhe o que é que realmente aconteceu. Miguel e os seus anjos batalhavam contra o dragão e eles finalmente foram expulsos da Terra. Ora, nós pela primeira vez temos numa descrição profética algo que não está no período de dois mil anos. Mas o que o João está aqui, uh, uh, a mensagem que o João está aqui a receber é, é explicar Porquê que existe o grande conflito? E o que é que realmente está implicado neste grande conflito? Porque este grande conflito entre Cristo e Satanás não começou nesta terra. Começou precisamente antes de desta terra existir lá no céu. E no céu houve uma batalha entre Cristo e os seus anjos, e entre Satanás e os seus anjos, que acabaram por serem expulsos do céu. E precipitados na terra. Mas quem é este Miguel? Vamos confirmar, pelo contexto, parece que está a referir a Cristo, mas vamos confirmar. Vamos a Daniel 12, 1 a 2, e ver quem é Miguel. Diz-nos o seguinte: e naquele tempo se levantará Miguel, o grande príncipe, que se levanta a favor dos filhos do seu povo, e haverá um tempo de angústia qual nunca houve, desde que houve nação até aquele tempo. Mas naquele tempo livrar-se-á o teu povo, todo aquele que for achado escrito no livro. E muitos dos que dormem no pó da terra ressurgirão, uns para a vida eterna e outros para a vergonha e desprezo eterno. Aqui neste texto torna-se claro quem é Miguel. Aquele que livrará o povo, aquele que no fim ressuscitará uns para o pó da terra e outros ressuscitarão para a vida eterna. É de facto Cristo que estamos aqui a referir. Então, olhando para o nosso quadro profético, Miguel é um símbolo para Jesus. Acrescentando o versículo que vimos no episódio anterior, o versículo da cauda e das estrelas que eu estava a referir, nós temos aqui um quadro completo: ou rebelião no céu. Satanás foi com ele que se iniciou o pecado, foi com ele que se iniciou o mal. E ele usou uma estratégia até antes completamente desconhecida. Mentir. E ele mentiu aos anjos. Tentou arrecadar o um máximo de seguidores para o seu plano. E conseguiu, com as suas mentiras, desviar um terço de todas as hostes celestiais. E um terço dos anjos, juntamente com ele, foram expulsos do céu. E esta expulsão foi feita porque? porque Cristo é o verdadeiro rei do universo e o seu poder é muito maior do que o poder de Satanás, que é uma criatura. No versículo 10, logo a seguir, diz-nos então Então ouvi uma grande voz no céu que dizia Agora é chegada a salvação e o poder e o reino do nosso Deus e autoridade do seu Cristo, porque já fora lançada fora o acusador de nossos irmãos que diante do nosso Deus os acusava de dia e de noite. Ora, temos aqui algo um bocado estranho porque eu acabei de dizer que a expulsão do céu em que Satanás e um terço dos anjos foram foram expulsos foi antes sequer de haverem seres humanos. Então, porque é que nos está aqui a dizer que Satanás foi lançado fora porque estava constantemente a acusar de dia e de noite perante Deus? É muito interessante. É que a visão que João estava a ter e este pequeno parênteses que foi feito do que aconteceu muito antes lá no céu é apenas para chegar ao ponto que queria chegar nesta mensagem, que é precisamente o versículo 10. É que não houve uma, mas duas expulsões de Satanás do céu. A primeira, de facto, aconteceu muito tempo antes, antes que de haver humanidade, quando se iniciou o pecado no céu. No entanto, houve uma outra expulsão lançada fora, a Satanás, ou seja, o acusador. Mas quando é que isto aconteceu? O que é que Satanás estava a fazer perante Deus, a acusar de dia e à noite os nossos irmãos, os fiéis seguidores de Cristo? Para entendermos isto, temos que ir ao livro de Jó, precisamente no capítulo 1, versículo 6 e 7, que nos diz: Ora, chegando o dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também Satanás entre eles. O Senhor perguntou a Satanás: de onde vens? E Satanás respondeu: ao Senhor dizendo de rodear a terra e passear por ela. É verdade. Satanás foi expulso do céu. Mas ele, ao enganar Adão e Eva, usurpou de Adão o domínio desta terra. E ele passou a ser o príncipe deste mundo. E então, como príncipe deste mundo, ele tinha direito a aceder às hostes celestiais tinha o direito de, perante Deus, fazer o quê? Aquilo que fez com Jó, acusá-lo. Dizer, ele só te segue porque tu o abençoas, senão ele não te seguia. E este texto de Apocalipse, voltando agora a Apocalipse 12.10, está-nos a falar exatamente isto. Chegou uma altura em que Satanás foi definitivamente expulso do céu. Assim como na primeira vez ele e os seus anjos foram expulsos, mas ele, como representante desta terra, recuperou acesso ao céu para ir lá perante Deus, junto com os representantes de outros planetas. Aqui nós vemos, agora é chegada a salvação e o poder e o reino de nosso Deus e a autoridade do seu Cristo. Quando é que veio a salvação neste mundo? Exatamente. Quando Cristo morreu. E ressuscitou e voltou a recuperar aquilo que tinha sido perdido. E a partir do momento em que Cristo morreu na cruz e ressuscitou, Satanás foi definitivamente expulso do céu. Nunca mais ele pôde voltar ao céu. Nunca mais ele pôde ir lá diante de Deus acusar de dia e de noite o seu povo. Esta é a segunda cena do grande conflito. Na primeira cena, no nosso quadro das sete cenas, nós vimos que a primeira cena foi a apresentação dos intervenientes. Na segunda cena, fala-nos das expulsões de Satanás. A primeira no céu, na guerra que houve no céu, e a segunda já nesta Terra, quando Cristo veio morrer por cada um de nós. É verdade. Já existe vencedor para esta luta, para este grande conflito. Cristo venceu. Quando ele morreu por cada de nós, ele venceu. Satanás já está definitivamente expulso do céu. Já não há volta atrás. Neste momento, ele já é ao que luta como vencido. E as próximas cenas vai ser o desenrolar da história. Desde então a morte e a ressurreição de Cristo, até a segunda vinda de Cristo. Como será este grande conflito já com Satanás derrotado? E então vamos continuar para a terceira cena. A terceira cena, se repararam, eu avancei o versículo 6 porque o versículo 6 encaixa-se na terceira cena e não na segunda. E diz-nos o seguinte: E a mulher, voltamos então à mulher. Que é a igreja verdadeira de Deus, esta mulher representa a igreja verdadeira de Deus. O que é que ela fez? Por causa do dragão que a perseguia, o Império Romano, neste caso, a mulher fugiu para o deserto, onde já tinha lugar preparado por Deus para que ali fosse alimentada durante 1260 dias. Mais uma vez, nós temos aqui 1260 dias. Devem-se relembrar, já falámos muitas vezes neste período, desde a primeira vez que falámos, logo na primeira visão das sete igrejas, e este período de 1260 dias, que muitas vezes aparece como tempos, tempo e metade de um tempo, que são três anos e meio, ou seja, 1260 dias. Também noutros sítios aparece como 42 meses, que é na mesma três anos e meio, ou seja, 1260 dias, que na realidade, como também já vimos anteriormente, representa um período de mil... 260 anos. Os anos de supremacia de Roma. Desta vez já não Roma Império, mas Roma Papal. E o que é que fez esta Roma Papal durante 1260 anos? É verdade. Perseguiu o povo de Deus. A famosa Santa Inquisição, as famosas cruzadas, foram séculos sanguinários é que milhares de pessoas perderam a vida porque queriam ler a palavra de Deus, queriam estudar as suas profecias, queriam conhecer mais do amor de Cristo e eram mortos na praça pública simplesmente por causa disso. E durante este período de 1260 anos, a mulher viu-se obrigada a fugir para o deserto. O verdadeiro povo de Deus viu-se obrigado a fugir, é verdade. Nós já vimos, e vamos para o nosso dicionário profético, já vimos que terra significa locais, profeticamente, significa locais com poucas pessoas. Mar ou águas significa local com muitas pessoas. Portanto, assim como água re refere-se refer refer a pessoas, mar refere-se a muitas pessoas. A terra refere-se a poucas pessoas, o deserto vai se referir a quê? A um sítio onde não há praticamente ninguém. Foi para aí. Fugiram as pessoas que queriam estudar a Bíblia, queriam continuar a ter uma comunhão verdadeira com Deus. O que é quer dizer é deserto? Vamos a Salmos 7 e a Oseias 13, que nos diz: converte o deserto em Lagoa e a terra seca em fontes. Eu te conheci no deserto, na terra muito seca. Então nós temos que deserto quer dizer simbolicamente isto mesmo. Deserto quer dizer um local onde existe muito poucas pessoas. Foi para aí que tiveram que fugir aqueles que queriam continuar a adorar a Deus. A Igreja Verdadeira. Salmos 78,40 diz-nos quantas vezes provocaram o deserto e o entristecerem na solidão. É verdade. Nesta altura, quem quisesse servir a Cristo? Quem quisesse continuar com a mensagem apostólica, quem quisesse obedecer aquilo que está escrito na palavra de Deus, quem quisesse viver uma vida assente na mensagem de Jesus Cristo, tinha que passar pela solidão. Lembro-me dos valdenses que fugiram para os Alpes italianos e durante séculos conseguiram preservar a Bíblia. Se não fosse esse povo, a Bíblia teria se perdido. Lembro-me de muitos outros que fugiram para vários locais desertos por toda a Europa durante este período de 1260 anos. E lembro-me finalmente quando tiveram que atravessar o Atlântico e irem para a América do Norte, onde finalmente encontraram um sítio onde puderam ter liberdade para decidir a que Deus servir. Então, olhamos aqui para Apocalipse 12, 6. E quem é esta mulher? O verdadeiro povo de Deus. Foi perseguido durante um período de 1260 anos. Mas continua. E vamos para Apocalipse 12, no versículo 11 e 12, que diz E eles o venceram pelo sangue do Cordeiro. E pela palavra do seu testemunho, não amaram as suas vidas até à morte. É verdade. Quantos e quantos, inicialmente nas mãos do Império Romano, Morreram nos Coliseus, vítimas de tamanhas brutalidades, porque queriam seguir a palavra de Deus. Depois, mais tarde, na Santa Inquisição, milhares e milhares de pessoas, durante este período de 1260 anos, continuaram a ser perseguidos e continuaram a ser mortos. Eram queimados em pasta pública, eram torturados para renunciar à sua fé. Eu recomendo a cada um de vocês fazer uma coisa que eu já fiz duas vezes, que é visitar o Museu da Inquisição. Podem ver, existe até expo exposições itinerantes, que ocorrem toda a Europa com os instrumentos de tortura. E qualquer pessoa pode ver claramente o que faziam a quem não queria seguir as tradições humanas e queria seguir a palavra de Deus. É certo que não eram só os cristãos uh, que eram perseguidos. Havia outros tipos de pessoas que também eram perseguidos e também eram mortos. Mas para este caso que estamos a falar aqui, neste caso profético e espiritual, na luta entre o grande conflito entre Cristo e Satanás, nós estamos a concentrar especialmente naqueles que queriam seguir a palavra de Deus e só pelo facto de terem a Bíblia consigo e de quererem conduzir as suas vidas de acordo com a Bíblia, eram mortos. Vamos continuar então este texto. Não amaram as suas vidas até à morte. É verdade, eles preferiram morrer do que renunciar à palavra de Deus. E isto quer dizer que eles venceram pelo sangue do Cordeiro. Como é que alguém pode vencer pela morte? É verdade. Cristo também venceu pela sua morte. E estes mártires, ao longo da história, venceram a Satanás pela sua morte, mesmo sendo torturados, mesmo vendo muitas vezes os seus próprios filhos primeiro a serem mortos mantiveram-se fiéis até à morte e conquistaram a vitória. Continua no versículo 12 Disse pelo que alegrai-vos aos céus e vós que neles habitais mas ai da terra e do mar porque o diabo desceu a vós com grande ira, sabendo que pouco tempo lhe resta. Satanás já sabe que nesta batalha ele já está vencido e sabe que à medida que o tempo passa menos tempo lhe resta e por isso ele tenta com tanta força destruir o remanescente do povo de Deus. Versículo 13 e 14 diz-nos: Quando o dragão se viu precipitado na terra, perseguiu a mulher que dera à luz o filho varão. E foram dadas à mulher duas asas de grande águia para que voasse para o deserto, ao seu lugar onde é sustentada por um tempo e tempos e metade do tempo, fora da vista da serpente. Mais uma vez temos aqui. Estes 1260 anos, tempos um tempo, tempos e metade do tempo, ou seja, um ano, dois anos e meio ano, que dá três anos e meio, ou seja, 1260 dias, 1260 anos. É interessante estas, esta afirmação que foi dada à mulher de duas asas. O que é que realmente isto quer dizer? Isto ir para o deserto e ter sido dado duas asas. Dentro do nome 32, diz-nos o seguinte: Achou-o numa terra deserta, e num ermo solitado, cheio de uivos, cercou o instruiu-o e guardou-o como uma menina do seu olho. Parem! Este povo, estes homens e mulheres que fugiram, que foram para a solidão, que foram para o deserto, eram guardados por Deus como uma menina do seu olho, como a águia desperta a sua ninhada. Move-se sobre os seus filhos, estende as suas asas, toma-os e os leva. Sobre as suas asas. Eis de 94 diz-nos exatamente o mesmo. Vós, temos visto o que fiz aos egípcios, como vos levei sobre as asas de águia e vos trouxe a mim. Temos aqui uma referência exatamente estes povos, estes homens e mulheres, por toda a Europa que tiveram que fugir. Mas assim como. Deus tirou o povo de Israel, passou-os pelo mar Vermelho para levá nos para a Terra Canaã. Assim também Deus preparou diante de mão um lugar onde este povo finalmente pôde fugir e pôde estar a salvo destas forças de Roma que os queriam destruir. E este lugar, como já vimos em várias das visões anteriores, em que a cena profética começa na Europa e depois se transporta para a América do Norte. Esta não é a exceção. E como, com asas de águia, atravessamos novamente o Oceano Atlântico e foram milhares e milhares de fiéis seguidores da palavra de Deus que tiveram que atravessar o Atlântico para a América do Norte, onde puderam finalmente constituir um país onde se podia adorar em liberdade ao Deus de cada um. Para resumir o que nós tivemos a ver até agora, vamos ler uma pequena citação que nos diz: "Desencadeou-se a perseguição sobre os fiéis com maior fúria do que nunca, e o mundo se tornou um vasto campo de batalha. Durante séculos a Igreja de Cristo encontrou refúgio no isolamento e obscuridade. A fé que professavam não era nova. Sua crença religiosa era a herança de seus pais. Lutavam pela fé da Igreja Apostólica, como os vimos, baseado nos Apóstolos, as tais 12 estrelas na cabeça da mulher. A fé que uma vez foi dada aos santos, a Igreja no Deserto, e não a orgulhosa hierarquia entronizada na grande capital do mundo, referindo-se a Roma. Essa Igreja no Deserto era a verdadeira Igreja de Cristo, a depositária dos tesouros da verdade que Deus confiara a seu povo para ser dada ao mundo. E ao longo destes séculos, Satanás tentou tudo, tentou tudo para destruir este povo. E vemos exatamente isso no versículo 15 e no versículo 16. E a serpente lançou da sua boca, atrás da mulher, águas como um rio, para fazer que ela fosse arrebatada pela corrente. A terra, porém, acudiu à mulher, e a terra abriu a boca e tragou o rio que o dragão lançara da sua boca." Mais uma vez, aqui nesta linguagem simbólica, nós vemos exatamente o que tivemos a ver. Nós vemos, olhando para este texto, que Satanás lançou água que morria, um ou seja, povos para lutarem, para perseguirem. Mas o que aconteceu? A terra, os locais desertos, os sítios poucos habitados, acudiu a mulher e muitos se salvaram, muitos se conservaram lá, pela graça de Deus. Neste deserto, sem serem mortos, como muitos outros foram e se tornaram mártires. Então, olhando para as sete cenas do grande conflito, já vimos a primeira cena, a apresentação dos intervenientes, a segunda, as expulsões de Satanás, a guerra inicialmente do céu, e Satanás definitivamente expulso do seu acesso uh, ao céu, e a terceira cena acabamos de ver, que foi a guerra na Terra durante um período de 1260 anos, em que Satanás usou Roma. A sua arma nesta terra para tentar destruir o verdadeiro povo de Deus. Eu queria terminar a mensagem de hoje e este estudo destas primeiras cenas com um versículo muito importante, que é o versículo de Apocalipse 12, 17. É que este versículo, e agora já temos a ver a história, portanto, durante o período de 1260 anos, Satanás e o seu poder de Roma perseguiu a Cristo e a sua igreja. No entanto, no final deste período de 1260 anos, ou seja, em 1798, como já vimos anteriormente, este grande conflito iria continuar, não iria terminar aqui. E então o povo de Deus é neste versículo assinalado. E é assinalado com um propósito é que depois, terminando agora o capítulo 12, depois, no capítulo 13, vai continuar a cena de um grande conflito. Mas agora, com a luta entre Satanás e este remanescente. Qual é este remanescente? É exatamente o que está em Apocalipse 12, da Diz o seguinte: E o dragão irou-se contra a mulher, e foi fazer guerra ao resto, ao restante, ao remanescente da sua descendência. E agora vamos identificar quem é este remanescente. Em este povo, no final destes 1260 anos, ou seja, após o final do século XVIII, que tem duas características. Primeiro, guardam os mandamentos de Deus. Segundo, têm o testemunho de Jesus Cristo. Para nós entendermos exatamente quem é este povo, quem é esta igreja, quem é este remanescente, nós temos de nos concentrar exatamente nestas duas características. Este povo iria aparecer após 1798. Após o início do julgamento que vimos na visão anterior, ou seja, após de 1844, e tinha duas características. Como já vimos também na, na visão das sete igrejas, que houve num período da história em que uma porta foi aberta, que porta é essa? Representava o que? Representava a lei de Deus. É verdade este povo guarda os mandamentos de Deus mas este povo também tem o testemunho de Jesus Cristo O que é o testemunho de Jesus Cristo vamos à Apocalipse 19 10 que diz o seguinte então me lancei aos seus pés para adorá-lo e ele me disse vamos contextualizar esta cena João estava a receber uma visão de um anjo e estava a ser tão intensa aquela visão que João já nem sabia muito bem o que fazer, então João se lançou, pois trouxe aquele anjo e começou a adorá-lo. Então me lancei aos seus pés para adorá-lo e ele me disse: Olha, não faças tal, só conservo o teu, ou seja, eu sou apenas um anjo, não podes fazer isso, não me podes adorar. E de teus irmãos que têm o testemunho de Jesus, adora a Deus. E depois aquele anjo diz uma coisa muito interessante: o testemunho de Jesus é o Espírito de Profecia. Muito bem, então já percebemos que é o testemunho de Jesus, é o Espírito de profecia. Vamos pegar no nosso quadro profético, vamos inserir mais uma linha e diz testemunho de Jesus é o Espírito de profecia. Muito bem, e o que é o Espírito de profecia? E aí vamos Apocalipse 22, 8 e 9. E o que é que diz na parte de baixo? Aconteceu outra vez a mesma cena. Mais uma vez João se prestou para o anjo e queria adorá-lo. Então o anjo diz, e reparem, comparem com a parte de cima. Prostei-me aos pés do anjo que mesmo mostrava para o adorar, e disse-me: Olha, não faças tal, porque sou conservo teu e de teus irmãos. Temos exatamente o mesmo episódio que temos em cima. Mas agora, em vez de falarem testemunho de Jesus, em vez de falar em o que é que ele diz? Quem são estes teus irmãos? Aqueles que têm testemunho de Jesus, aqueles que são espirrofeia, esses teus irmãos são os profetas, e os que guardam as palavras deste, dia, deste livro. Adora a Deus, então vamos acrescentar mais uma linha no nosso dicionário profético. O que é o testemunho de Jesus é haver um profeta. Então vamos novamente olhar para Apocalipse 12, 17. Apocalipse 12, 17 está a dizer que o resto das cenas para a frente vão-se passar entre Cristo e a sua igreja, Satanás. E os seus poderes nesta terra, mas que esta sua igreja agora tem estas duas características. Primeiro, guardam os mandamentos de Deus. Segundo, tenham o testemunho de Jesus Cristo. Ou seja, esta igreja terá de ter um profeta. Isto é muito interessante porque, precisamente nesta data, ou seja, na década de 40 do século XIX, logo após 1844. Surgiu por todo lado novos movimentos religiosos, novos movimentos espirituais e todos eles tiveram em comum uma coisa: todos eles tiveram um profeta na sua origem. Então, como é que nós podemos identificar? Qual é esta igreja? Qual é este povo? Qual é este movimento que nos fala aqui que guarda os mandamentos de Deus e tem o testemunho de Jesus Cristo? Ou seja, tem um profeta? Como é que nós conseguimos uh, verificar qual é o verdadeiro aplicando exatamente este texto de Apocalipse 12, 17? Qual é, entre estes movimentos, aquele que guarda os mandamentos de Deus e tem um profeta? Vamos olhar para este quadro seguinte. Neste quadro temos a fotografia de vários ditos. Profetas. Vários profetas que iniciaram movimentos que até hoje perduram. Por exemplo, Helena Blavatsky iniciou o movimento do Espiritismo que por hoje está totalmente disseminado neste mundo. Alice Bailey iniciou o movimento do esoterismo. Alistair Crowley, o movimento da nova era, que não hoje todos estes movimentos estão perfeitamente disseminados neste mundo. Edgar Casey, também um outro profeta, que iniciou o movimento dos discípulos de Cristo. Papa Pio X, que é o pai das versões proféticas do catolicismo. E ele, e ele afirmava que recebia visões de Deus e estas visões ainda hoje são o fundamento da visão profética do catolicismo. Joseph Smith e Brian Young, Dois que se disseram profetas e que iniciaram o movimento dos Mormons. Charles Russell também se intitulava do profeta e iniciou o movimento das Testemunhas de Jeová. Bom, podia pôr aqui mais, mais fotografias, mais movimentos. Todos eles têm a mesma característica. Iniciaram-se após 1844, ainda no século XIX. Todos eles tiveram um profeta no seu movimento. A pergunta é: qual destes se enquadra nas duas condições nenhum destes que, é que acabámos de ler se enquadra porque apesar de terem um dito profeta, não cumprem com o primeiro requisito que é guardam os mandamentos de Deus todos estes não passam nesse primeiro teste porque a lei de Deus a lei moral, a lei dos dez mandamentos é rejeitada por todos estes que acabámos de ver. Só há um movimento, uma igreja que se iniciou no final do século XIX, ou seja, durante o século XIX, após 1844, que guarda os mandamentos de Deus e tem um profeta. E esse movimento é a Igreja Adventista do Sétimo Dia. E esse profeta. Ainda mais nada menos do que Ellen White, que foi realmente um profeta, que juntamente com os fundadores iniciaram este movimento, que se tornou, neste momento, uma religião com mais de 20 milhões de seguidores em todo o mundo. E porquê é que esta igreja é então esta igreja remanescente que nos fala a profecia do Apocalipse 12,7? Porque cumpre com os dois requisitos. Guardar a lei de Deus, redescobrir a lei de Deus na sua íntegra, incluindo o sábado do Quarto Mandamento, como vimos numa das visões anteriores, é o selo de Deus. E também tem em testemunho de Jesus Cristo um profeta no seu meio. Queria convidar e, e, e partilhar convosco um pouco da bibliografia de Alan White. Diz o seguinte: Quem foi Alan White? E por que milhões de pessoas consideram seus escritos de especial valor e significado? Ellen White foi uma pessoa de notáveis talentos espirituais que viveu a maior parte de sua vida durante o século XIX. Contudo, através de seus escritos, ela continua exercendo um extraordinário impacto sobre milhões de indivíduos ao redor do mundo. Durante toda a sua vida, ela escreveu mais de 5 mil artigos e 49 livros, mas hoje, incluindo compilações dos seus manuscritos, mais de 150 livros estão disponíveis em inglês, e cerca de 40 em português. E, desculpem, cerca de 90 em português. Ellen White é a escritora mais traduzida em toda a história da literatura. Seus escritos abrangem uma ampla variedade de tópicos, incluindo religião, educação, saúde, relações sociais, evangelismo, profecia, trabalho de publicações, nutrição e administração. Sua obra-prima Sobreviver a cristão feliz, Caminho a Cristo, já foi publicada em cerca de 150 idiomas. Os adventistas do sétimo dia creem que Ellen White foi muito mais que apenas uma escritora talentosa. Que, creem que ela foi apontada por Deus para ser uma mensageira especial, a fim de atrair a atenção de todos para as sagradas escrituras e ajudá-los a se prepararem para a segunda vinda de Cristo. Desde os 17 anos de idade até a ocasião do seu falecimento, com 87 anos, Deus lhe concedeu cerca de 2 mil sonhos e visões. As visões variavam em duração, podendo ser de menos de um minuto até cerca de quatro horas. O conhecimento e conselhos recebidos através dessas revelações foram por ela escritos a fim de serem compartilhados com outros. Assim, seus escritos. São aceitos pelos adventistas do sétimo dia como inspirados. E a qualidade excepcional dessas obras é reconhecida, mesmo por leitores ocasionais. E assim, com este versículo, de Apocalipse 12, 17, nós identificamos quem são este remanescente: quem são o resto, quem são aqueles que sobraram e quem são aqueles que o dragão. Se prepara para lutar. Vimos então, e resumidamente, que nestas sete cenas do grande conflito, nós vemos que a primeira cena foi a apresentação de Cristo, a apresentação dos intervenientes, a segunda cena foi a guerra no céu e as expulsões de Satanás, tanto a primeira como depois a segunda, na ocasião da morte e ressurreição de Cristo. E vemos que a terceira cena foi a guerra na Terra por 1260 anos. E agora tivemos a introdução das próximas cenas. É que as próximas cenas do Grande Conflito se vão reproduzir depois dos 1260 anos terem terminado. Se vão reproduzir já bem perto da nossa era e irão continuar para o futuro. Temos grandes coisas para aprender com as restantes três cenas do Grande Conflito. Convido-o a assistir ao próximo episódio, onde vamos ver já hoje o que se está a passar no mundo e o que em breve irá acontecer. Até lá, que Deus o abençoe.